passado, com o tema Cidade Luz, a Cidade de Luz e Encantos. A Cidade de Luz e Encantos é a cidade que ilumina a cidade não somente no período natalino, mas que ilumina a cidade através de suas ações, através da restauração de suas praças, através de uma saúde melhor, através de uma cultura melhor, através de um urbanismo melhor para a nossa cidade, através do amor do seu gestor e do seu secretariado e da Câmara de Vereadores pelo desenvolvimento desta cidade, desta terra que é histórica, que esse ano completou seus 200 anos de adesão à independência do Brasil. Iluminar a cidade é ter a certeza de uma luz que vem de Deus, dada ao homem, porque todo poder emana de Deus. E hoje nós nos reunimos para dizer que essa luz, ela ilumina essa cidade há 7 anos. Agradecer ao prefeito Fábio Gentil. Prefeito Fábio, pela disposição, pelo trabalho, pela dedicação e o amor à nossa terra. Diante dos nossos, como sempre, nós temos as nossas alegrias e nossas tristezas, porque nem tudo aquilo que o gestor e seu secretariado deseja fazer, a gente não consegue fazer 100%, mas tudo que é feito com amor e dedicação. E lutamos sempre e muito mais para que seja realizado aquilo que o nosso povo e que nós almejamos para a nossa cidade. Hoje nós abrimos o Natal iluminado, na certeza que serão mais 40 dias de aquecimento da economia local, mais 40 dias de turismo na nossa cidade, mais 40 dias que Caxias recebe o holofote do Brasil todo. Estávamos comentando, eu e a Amanda, que parece que foi ontem que nós estivemos aqui nesse mesmo local, celebrando esse mesmo momento. E hoje estamos aqui com a mesma alegria que nós tivemos anteriormente, a alegria de celebrar um momento tão importante, que é celebrar o nascimento do menino Jesus que se aproxima, porque esse é o real significado dessa comemoração. E ficamos muito felizes em ver o compromisso que a gestão do prefeito Fábio Gentil tem com esse momento. A cidade bonita para quem vive aqui, a cidade bonita para quem vem visitar a nossa Caxias. Essa é uma forma de fomentar ainda mais a economia, de fomentar a renda das famílias caxienses. E ficamos muito felizes por saber que, por um momento como esse, o prefeito, principalmente com o seu gestor, está dando oportunidade para que os caxienses tenham comida na mesa. Porque a partir do momento que ele fomenta a renda, fomenta a economia local, é dar oportunidade para que as pessoas que antes não tinham que colocar na mesa, tenham não só que colocar na mesa, mas tenham também como ajudar e como compartilhar com quem não tem. Então que nesse momento tão importante de celebração do nascimento do menino Jesus, que nós todos tenhamos os nossos corações tocados pelo real sentimento que é o Natal. Um sentimento de compartilhar, um sentimento de renascimento, um sentimento de fazer o bem sem olhar quem. E isso a gente tem feito muito aqui em Caxias. Nós temos feito tanto através dos nossos mandatos, mas também como cidadãos caxienses que amam a sua terra, como pessoas que sabem a importância de fazer bem ao próximo. Eu tenho muito orgulho de dizer que hoje eu sou uma filha de Caxias. Eu tenho muito orgulho de dizer que nós temos empenhado os nossos esforços, empenhado o nosso trabalho, nos dedicado muito para fazer a nossa querida Caxias a cidade que a gente quer. Lá atrás, quando o prefeito Fábio Gentil se elegeu e usou muito essa frase, fazer de Caxias a cidade que a gente quer, de fato, nós temos feito sim, porque nós percorremos as ruas de Caxias e a gente pode ver o reflexo do nosso trabalho através de pavimentação asfáltica, através de blocos, tirando as pessoas da poeira, tirando as pessoas da lama no inverno. Então ficamos muito felizes de ver isso. Vendo a gente, através dos nossos mandatos, encaminharmos ambulâncias para transportar os pacientes, emendas parlamentares para aquisição de medicamentos, para equipar melhor os nossos hospitais aqui dentro do município, investimentos na educação na nossa cidade, investimentos na cultura, porque a gente tem feito isso
a nossa cultura, fomentado muito a economia também através dela. Poderia citar inúmeros benefícios aqui nesse momento, e a gente cita como forma de mostrar mesmo para as pessoas, mostrar do nosso trabalho e motivá-las a também se doarem, a também se dedicarem, a também fazerem o melhor. E que nesse momento, o sentimento de Natal toque os nossos corações, que nós possamos ser pessoas cada vez mais solidárias e cada vez melhores. Muito obrigada e que Deus possa nos abençoar e continuar conduzindo os nossos caminhos. Para que assim nós possamos começar o ano que vem com o coração cheio, com o coração de muito compartilhamento, Ângela, com pessoas que a gente gosta. A gente sabe que o espírito natalino é justamente esse, é o amor de Cristo que nos une. Porque todos aqui nós somos irmãos em Cristo. E é esse, porque esse pensamento que nós devemos continuar. Estar na cidade de Caxias hoje mais uma vez comemorando o Natal iluminado, trazendo aqui esse presépio maravilhoso, o acendimento das luzes, um show maravilhoso para a população caxiense, vários dias de entregar o Natal iluminado não só para a população de Caxias, mas para a população de toda a região leste, de todo o Maranhão, porque o Natal é conhecido em todo o nosso estado. A gente consegue ver dentro dos municípios em que a gente visita, como as pessoas querem visitar Caxias para conhecer o Natal Iluminado, para poder levar a sugestão para os seus municípios, que se encontram aqui, já vieram em várias ocasiões, em vários momentos de comemoração do Natal Iluminado, pessoas, secretários de outros municípios, prefeitos, vereadores, para entender como o prefeito Fábio Gentil faz esse trabalho maravilhoso na cidade de Caxias, para que eles possam levar para o seu município. Então, trazer isso para vocês, encher o nosso coração de alegria, entregando o Natal Iluminado todos os anos e cada vez melhor para a população caxiense, é de fato muito orgulho. Prefeito, eu tenho muito orgulho do trabalho que você tem feito. Léo, você à frente da Secretaria de Cultura. Gente Neto, à frente da Secretaria de Infraestrutura. Nós, em conjunto, traremos para a população de Caxias um trabalho cada vez melhor para que vocês possam reconhecer todos os dias que nós, políticos, estamos aqui para entregar para vocês o que vocês merecem. Nós temos aqui Cláudia, Daniela, lá na Assembleia, lutando junto com o nosso governador pelos direitos de vocês. Nós temos aqui a Câmara de Vereadores lutando pelos direitos de vocês. E vocês agora, de fato, têm uma deputada federal em Brasília lutando também pelo direito de vocês. Contem comigo todos os dias. Contem comigo para trazer emenda e recursos para a saúde, como eu já trouxe recurso para a saúde. A gente conseguiu, através do Ministério, trazer 5 milhões, através da bancada, trazer mais 10 milhões. Nós conseguimos agora para trazer e para vir para a população caxiense que tanto precisa, mais de 1.600 casas. Se vocês não sabem, Caxias não é a cidade que tem a maior população do Maranhão, mas é a cidade que vai receber mais casas do Minha Casa Minha Vida. E isso é compromisso de políticos que querem ver a população cada vez mais satisfeita, cada vez melhor. Eu poderia citar inúmeros benefícios que a gente já trouxe, mas eu tenho certeza que o espírito aqui é curtir o momento de Natal, o momento de felicidade, e com certeza eu quero vocês presentes comigo nesses passos que eu vou dar, nesses próximos 3 anos, e se Deus quiser, prefeito, durante muito mais tempo, para que eu possa trabalhar por cada um de vocês. Muito obrigada, boa noite, um feliz Natal e um feliz dezembro para todos vocês. Obrigado, deputada federal Amanda Gentil. A gente cumprimenta a deputada. Presépio aqui é a cidade de Caxias, no dia 1º de dezembro, mês que a gente comemora o nascimento de Cristo. Que nós possamos entender, que possamos compreender que o Natal não é simplesmente a troca de presentes, mas é o ato do reconhecimento do verdadeiro valor, do amor, do nascimento de Cristo dentro do coração de cada um de nós. Se nós começarmos a pensar assim, eu tenho certeza que a nossa cidade, nosso estado, nosso mundo será um mundo bem mais diferente. O que nós precisamos é reacender o amor que existe dentro do coração de cada um. Então, que nós possamos entender tudo isso, e que cada lâmpada acesa em Caxias, cada luz que Caxias acende, que seja uma luz na vida de cada ser humano no nosso mundo. Diante de tanta dificuldade, padre, das guerras acontecendo, de tantas vidas sendo ceifadas, nós precisamos, acima de tudo, resgatar o âmbito familiar. Nada é mais importante nessa vida do que uma família.
que a gente entender que o verdadeiro amor nasce dentro da própria família, que o respeito nasce dentro de casa, da casa, externar tudo isso. Se no dia que nós começarmos a entender isso, as coisas mudam e mudam para melhor. O Natal Iluminado que nós criamos nas nossas gestões, senhores vereadores, nada mais é do que a certeza e o direcionamento de que nós precisamos ter a ideia e ter o caminho dessa luz na vida da gente. Que nós precisamos, acima de tudo, além de fomentar o comércio como um todo, o turismo, mas resgatar o verdadeiro sentido do Natal, que muitas das vezes fora perdido. Nós pensamos piada e sem vergonha de copiar. Então a gente percebe que cada dia e cada ano nosso Natal cresce mais, ele é divulgado mais, mais pessoas estão vindo para cá, a economia informal começa a funcionar, a secretaria é barata. As pessoas começam a ser mais alegres, ser mais felizes, secretário Gentil Neto, e que trabalhou esses últimos 30 dias, todos os dias, para poder entregar hoje o nosso verdadeiro Natal Iluminado. A deputada Amanda Gentil, que tem trabalhado constantemente para que de Brasília para cá nós possamos ter o benefício como um todo. A deputada Daniela, justamente com o nosso governador Carlos Brandão, que tem contribuído também para enaltecer o nosso município. E aqui o que vale retratar novamente é que aqui, independente do ato político partidário, nós temos o ato político social. Nós precisamos ser uma única família dentro do município de Caxias. Uma família onde nós possamos entender que o amor tem que estar presente. Se discute eleição no pré-eleitoral, agora é o momento de se unir. É o momento de encontrar caminhos e forças para vencer as dificuldades. E só se vence quando se tem união. E é que eu me proponho a me unir qualquer que seja, a forma que seja, para trazer o benefício para a população do nosso município. Agradecer a deputada Cláudia Coutinho também ter se esforçado em conjunto com a deputada Daniela, junto ao governo do estado, e mandando as emendas para Caxias, nosso direcionamento. Muitas das vezes, o ser humano não reconhece, mas precisamos ter somente o reconhecimento que nós temos de Deus. Nós temos esse reconhecimento pelo trabalho prestado. Vamos continuar investindo cada vez mais, trabalhando, porque o Natal não veio como uma forma política, mas veio para ficar. Hoje Caxias não vive mais sem o nosso Natal Iluminado. Caxias tem o Natal Iluminado como ponto do céu da nossa administração, como ponto forte da nossa administração. E hoje, na abertura de Caxias, do Natal Iluminado na Praça do Panteão, um grande show do acendimento da luz, uma peça teatral que envolve caxienses para se retratar, padre, que tudo que é feito aqui é feito por caxienses. Nós ensinamos e mostrando que todos nós somos capazes quando nós desejamos. Não foi preciso buscar mão de obra fora de Caxias. As pessoas se qualificaram para isso. E é o mais importante, que a renda fica dentro do próprio município. A gente tem trabalhado em conjunto. Muito obrigado, secretário Leonardo Barata. Muito obrigado, senhores vereadores, vereador Ximendes, vereadora Ângela Machado, Genival, vereador Ramos está aí.